Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Caso você não me conheça, caso você tenha caído aqui de paraquedas, meu nome é Lorenzo Franco, eu moro aqui em Orlando, na Flórida, e você agora faz parte do Team Franco. Na verdade, pra você fazer parte da família, você tem que se inscrever no canal, porque, né, se inscreve e deixa o like logo, no início. Porque depois, você não vai gostar do vídeo, aí você não vai deixar o like. Então se você deixar o like antes, você não vai precisar deixar depois. E aí se você não deixar depois, você já deixou antes. Tá bom, foi uma confusão, eu sei. Mas deixa o like logo. Eu acabei de chegar em casa, tava na faculdade, tô até de mochila. Só peguei a câmera e comecei a gravar. Cara, é tão bom quando você chega da facu assim, ou você chega da escola, sei lá, de qualquer lugar, e você tá sozinho em casa, mano, não tem ninguém. Oi, olha só. Casa vazia, ninguém. Cadê? Ó, meu Deus, tudo vazio. Só o Lorde, ó. Tá. Que você tá sozinho, cara? Te deixaram aqui sozinho hoje? Deixaram você sozinho aqui hoje? Meu Deus, que você tá com essa xuxinha aqui na cabeça? Você gosta de ficar assim com o cabelo preso, velho? Samurai? Seu lindo. Oh, tá com dengo. Esse Lorde tá com dengo. Ó, muito dengoso, velho. Meu Deus. Dá um beijo pro pessoal da câmera. Dá um beijo pro pessoal do canal, dá. Mas é basicamente isso. Acabei de chegar da faculdade e tem ninguém em casa, então eu decidi pegar a câmera e começar a gravar. Tô de boné porque meu cabelo está ruim, cabelo tá crescendo e, mano, cara, começou a esfriar hoje, juro. Olha só, eu tô com esse casaco aqui, mas eu fui também com esse por cima pra faculdade. Porque, tipo, essa semana do nada começou a esfriar aqui em Orlando. Deixa eu mostrar pra vocês. Lá fora, se você olhar, vai tá bonitinho, solzão, pá, ó. Mas tá batendo um vento frio, Então, eu simplesmente fui com dois casacos. Um long sleeve e um casaco normal, um hoodie. Mas é basicamente isso. Chegou o frio em Orlando. Só um anúncio bem rápido. Estamos chegando a 70 mil lá no Instagram, então segue LorenzoFranco10. Ó, quase 70 mil já. E dá uma olhada só no videozinho que eu postei ontem, mano. Então eu tô te desafiando agora, você entra lá no meu Instagram, vai nesse vídeo e tenta descobrir como foi que eu fiz. É Lorenzo Franco 10, estamos chegando a 70 mil seguidores, então eu conto com você. E cara, no Instagram eu sempre coloco algo mais próximo da minha vida, tipo assim, algo que eu tô realmente vivendo nos stories, no feed. Então se você estiver seguindo lá no Instagram, você vai estar me acompanhando mais de perto. Então vamos lá, dá aquela moral, faça parte da família, é do Team Franco. E eu vou agora, eu não sei se eu tenho que buscar meu irmão na escola, mas eu tenho uns deveres pra fazer. Então eu vou fazer uns deveres porque amanhã eu tô viajando pra Miami. Meu Deus, eu vou viajar pra Miami, eu vou gravar uns videozinhos, lógico, mas eu tenho que adiantar algumas outras coisas. Um hambúrguerzinho aqui pra eu poder comer, que eu tô morrendo de fome, já é meio dia, não comi nada desde quando eu acordei, então eu acho que nada melhor do que um hambúrguer, ó, queijo, um ovo, né, pra ficar mais saudávelzinho e tal, bonito, uma presunto e o pão de hambúrguer aqui, meu Deus, vocês verão agora o Lorenzo. Ah, não, qual é o nome, Lorenzo Cozinheiro? Eu acho que é momento chefe do Lorenzo, Lorenzo Chef! Meu Deus, achei o que eu tava procurando. Uma saladinha, né, um alface, pra não ficar só essas coisas de imenso. Vamos botar uma saladinha pra ficar fitness. Não, como se a salada deixasse fitness, né, Lorenzo? Pelo amor de Deus. Como vocês podem ver, sou apaixonado em queijo, né, mano? Só falta esse toque final. Ó, olha isso. Meu Deus, que delícia, mano. Tei. Agora só falta colocar o alfacezinho. Vai dar certo. Ai, eu tô com uma mão só, meu Deus. Top. Aí, ficou. Que isso, hein?
Olha só o hambúrguer do meninão. Só tem ovo, alface, queijo e presunto. Que isso, hein, Brasil? Eu ia até fazer um café, mas eu pensei, não vou mostrar minhas habilidades da cozinha todas assim de uma vez não, né? Até porque o café é a máquina que faz. Mas a gente finge que é a gente, né? Eu tô meio que mostrando aqui pra vocês como é a minha rotina após chegar da escola, né? Eu cheguei da escola e vim fazer comida. É basicamente isso. E aí daqui a pouco eu vou fazer dever. E aí já não é mais a rotina da depois da escola. Mas a rotina depois da escola é basicamente tudo isso que vocês estão acompanhando aí. É tudo isso que eu fiz, ou seja, nada, é minha rotina de depois da escola. É bem tranquilo, porque... Eita, mano, isso aqui é muito bom, isso aqui é muito bom. Isso aqui é maionese com ketchup em um. Mano, muito bom, de verdade. É porque eu chego da faculdade, é muito tranquilo, sabe? Eu não tenho muita coisa pra fazer. Eu tento dar um tempo, assim, de descanso pra eu poder relaxar um pouco a cabeça. E aí, mais tarde, eu volto pesado a fazer as minhas coisas. Então, por exemplo, eu tirei esse tempo pra fazer uns stories pra poder responder umas pessoas. Tipo, é um tempo que eu fico mais tranquilo, sabe? É, principalmente agora que eu não tenho ninguém em casa. Nossa, eu amo quando não tem ninguém em casa. Tem umas pessoas ali fora, olhando, ó. Não dá pra vocês, eu acho que não vai dar pra vocês verem, não. Dá pra você ver a pessoa, mas não dá pra vocês verem direito, tá meio embaçado, tá muito longe. Mas é basicamente isso, vou comer aqui o meu hambúrguerzinho que eu fiz, credo, Lourenço, velho, que orgulho. Olha só, isso aqui deixou feio, calma aí, tira. Pronto, agora tá bonito. Como que você entrou dentro da coberta? Show lindo. Você tá com frio? Deixa eu te cobrir. Pronto. Vou lá buscar o Luigi, tá? Já volto. Espera aí. Meu Deus. Que vento, que frio. Caraca, tá muito frio, na moral. Deixa eu botar um boné, galera. Mas tipo, não é que tá frio, o clima frio, mas é o vento que tá batendo, que tá esfriando. Se não tivesse vento, estaria top, estaria 100%. Mas tô indo buscar meu irmão aqui agora, é 1h10, ele sai mais cedo hoje da escola e... Meu Deus, meu carro tá sozinho, mano. Meu carro, ele gosta de ficar sozinho, né? Eu sempre estaciono ele lá... Eita, eu sempre estaciono ele lá no final, ó. Coitado, fica lá sozinho, só ele. Mas é bom que ninguém para do lado, ninguém encosta nele, ninguém bate. Tá lindinho, tá paradinho, bonito, top. Mas é isso aí. Vou buscar o Luigi agora na escola. E eu tava no computador fazendo uns deveres. Depois eu vou voltar pro computador. Preciso fazer umas ediçãozinhas. Eu acho que eu vou até editar o vídeo pra poder postar hoje, mano. Esse vídeo aqui. Minha rotina após faculdade, minha rotina depois que eu chego em casa. Cara, aquele hambúrguer tava muito bom, na moral. Tô pensando nele até agora, tô pensando em fazer um outro mais tarde, assim, pra comer. Mas é isso aí, vamos buscar o Luigi. Bora que a gente não tem o dia todo não, meu filho. Que isso? Você vai pra neve? Vai pra Boston? É de natação, seu mundo. É? De natação. Vai pra Boston com esse casaco aí. Isso é par. É, parte Boston. É. Pra evitar neve? É? Não é que você é estranho, né? Olha pra mim. Olha isso. Cadê o obrigado, Lourenço? Obrigado, Lourenço. Aê! No vídeo, hein? Ficou gravado, hein, moleque? Caraca, irmão, te amo, velho. Mas é isso aí, cheguei em casa aqui agora, já troquei de roupa, porque eu vou... Agora tá na minha parte da tarde, minha rotina da tarde. Minha rotina após o após da faculdade. Então, deixa isso pra outro vídeo, pra outra hora. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aí embaixo. Eu tô tentando gravar uns vídeos diferentes da minha rotina, mas algumas coisas que eu não gravei ainda, sabe? E se você puder dar alguma dica, alguma sugestão lá nos comentários, vai ser top demais. Mas é isso aí, basicamente, o vídeo ficou um pouquinho aqui dentro desse quarto, dessa casa maravilhosa. Mas é isso, um beijo no seu coração, um abraço. Calma aí, vou parar, senão eu vou... Já fiquei tonto, né? Calma, Lourenço, você tá tonto, tudo bem.
respira. Deixa o like, que já era pra você ter deixado desde o início do vídeo. Se inscreve no canal, segue no Instagram, que a gente já tá chegando a 70 mil inscritos. E é isso aí. Um beijo no seu coração, um abraço. E eu vejo você no meu próximo vídeo. Falou!